Olá, e sejam muito bem-vindos, eu sou o Aki, galera, bem-vindos de volta ao Capital Slab aqui no canal do Aki, é um prazer ter vocês comigo. E galera, lembrando, se você quer adquirir, se você gosta de Capital Slab, quer adquirir, quer jogar aí, o único jeito de você comprar através, com meios brasileiros é através do meu e-commerce. O link tá aqui na descrição, clica lá e compra, eu mesmo vou te mandar as skins. Isso é possível graças a uma parceria que eu tenho com os desenvolvedores do jogo aqui, tá bom? E lembrando também, se você gosta dessa série, deixa aquele like, não esqueça de se inscrever no canal, se você não é inscrito, ativar o sininho e ficar por dentro de todo o conteúdo que você traz, que eu sempre trago aqui, tudo certo? Legal. Galera, é o seguinte, tá? Essa campanha aqui tá muito legal, porque a gente tá brincando de holding. O que que nós estamos fazendo? Comprando empresas, vendendo empresas, e é isso. Basicamente é isso. No último episódio, nós fizemos muita coisa. Por quê? Porque nós fizemos o IPO das nossas duas subsidiárias, ganhamos muito dinheiro com esse IPO, nós emitimos ações, recompramos ações, fizemos um monte de coisa nesse sentido. E além do mais, também, nós compramos uma empresa completa, emitimos um monte de dívida ali pra fazer isso. Compramos uma empresa inteira ali, gigantesca, tá? Ou seja, nós estamos muito bem, obrigado. Temos uma dívida meio grande, até vou olhar aqui pra mostrar pra vocês. Nossa dívida nesse momento é de... cadê? 140 bilhões, tá? 140 bilhões, muita coisa, muita coisa. Mas... só uma das nossas empresas vale mais do que isso, certo? Vou até olhar aqui, bolsa de valores. Nossas empresas valem mais do que isso? Eu espero que bom, quase isso, né? A Waka Mart aqui, ela vale 110 milhões. A Waka Tech 114. E assim vai, tudo bem? Legal. No último episódio, pessoal, nós tínhamos descoberto que a Waka Mart tinha emitido um monte de ações, tá com caixa robustíssimo, mas tá fazendo sacanagem com a gente. Por quê? Porque nós não temos o controle dela mais com a emissão de ações que ela fez. Então o que que nós vamos fazer, pessoal? Vamos fazer o seguinte: vamos vender o restante da Anchor aqui que nós temos, que tá em 91, tá? A gente vai vender 5% dela, que já é o suficiente. Beleza. Ainda ficou com 2% ali, deixa lá. E vamos aqui na Waka Mart, nós queremos comprar, vamos comprar um pouco mais de ações aqui da Waka Mart, porque é o que dá pra fazer, né? Pior que ainda não vai dar. Preciso vender mais da Anchor. Vamos vender o restante da Anchor aqui. Perfeito. E acho que agora vai dar, galera. Waka Mart, vamos comprar aqui 5%. Vamos comprar mais 4%, é o suficiente? Eu espero que seja. Perfeito, a gente controla 70 e poucos%. Legal. E agora, para desfazer um pouquinho do nosso prejuízo, o que que nós vamos fazer, galera? Nós vamos transferir isso aqui para o Waka Mart. Tudo bem? Transfere aí. Beleza. Vamos ver se tem mais algum outro lugar aqui que a gente possa transferir para eles. Sinceramente, acho que não temos mais logísticas. O que dá para fazer, deixa eu até olhar, antes que a gente esqueça, vamos vir para cá, vamos na política de gestão, e eu não quero que ela emita mais ação. Pelo amor de Deus, não faça isso. Não faça isso sem eu saber. Tá? Eu sei que você quer ter caixa, eu sei que você quer investir, né? Bacana, legal, que você quer crescer, fico feliz. Mas não faça isso, não dessa maneira. Pelo amor de Deus. Ok. Então a gente voltou a ter o controle aqui da Waka Mart, que pra mim é mais importante do que eu ter o controle da Anchor. Tudo certo? Legal. Então deixa isso aí acontecendo. O valor de mercado da Waka Mart, só ela, é 206 milhões, tá vendo, galera? Da Waka Hold é 201. A Waka Mart vale mais que a Waka Hold. Eu que criei ela. Enfim, né? Tá aí. Coisas da vida. legal. Então, agora nós temos o controle dessas duas empresas. Muito maravilhoso. Eu estou com um belo caixa aqui, 16 milhões. A gente pode fazer coisas com esses 16 milhões. Poder investir mais em empresas. Poder comprar um pouco mais aqui dessa... mais 5% dela. Vamos fazer isso, então. Vou comprar mais 5% dela e ficar com o restante ali em mãos, tá certo? Na verdade, talvez até pudesse comprar mais títulos dela aqui, ó. Quero emitir o título, né? Se bem que eu já comprei tudo. Eu já comprei tudo, ok. Eu já comprei tudo. Não tem mais nada lá, não. Beleza, isso aqui eu pago 8,84% ao ano? Uau, why? Não era, esse não era o combinado. Não era pra ser isso tudo. Como é que tá isso tudo? What the hell? Tudo bem, whatever. Vamos lá então, galera. Vamos pausar aqui um pouquinho. Eu quero dar uma olhada no caixa da Waka Tech. A Waka Tech, ela tem um certo caixa ali. Deixa eu fazer uma parada aqui, galera. Fazer uma paradinha aqui. Eu quero ir em todas as firmas que eu possuo e eu quero passar essas fábricas para a Waka Tech. Pior que eu preciso passar primeiro as pesquisas. Eu acabei de, inclusive, fazer uma pesquisa. P&D de áudio, etc. Não quero isso, pelo amor de Deus. Não. Tudo tá errado. Tá, eu não consigo passar isso aqui. Eu não consigo realocar isso aqui. O que significa que eu vou ter que ficar com as fábricas pra mim, né?
Tá, Mouse Composer, isso aqui é o quê? Mouse Composer, ok. Isso aqui é o... Pera aí. Isso aqui é o quê? Não é nada ainda. A gente ainda não tem coisa suficiente. Engine de design 2D. Editor de música, editor de som. Então, um negócio de design 2D. Pra que que eu preciso, Eric? Deixa eu olhar isso aqui, galera, rapidinho. Ah, é porque há 2 anos eu ainda não tenho tecnologia. Deixa eu olhar aqui. O que que é isso aqui? 17 meses até a conclusão. Tá bom, ok. Deixei. Enfim, a gente tá virando uma empresa de software sem querer. Não gostaria disso. Deveria ter simplesmente comprado a empresa mesmo. Deveria ter simplesmente comprado a empresa mesmo. Não queria ter que lidar com isso aqui. Mas tudo bem. Tudo bem. E também a gente tá fazendo... O que que é isso aqui? Isso aqui a gente tá pesquisando tecnologia de backup e tecnologia de utilidade. Perfeito. Nesse lugar aqui a gente tá pesquisando o que é engine de animação e gráficos 3D. Cara, a gente vai virar uma empresa de software forte aqui. Forte, galera. Beleza, ok. Whatever. Deixa as coisas acontecerem. Vamos pausar e deixa simplesmente a gente... Quero voltar pra cá. Não era aqui a nossa... Cadê a nossa sede? What the hell? Perdi a nossa sede, galera. Nossa sede nada pra ser ali. Ponto maior. Pronto, ok. Tá aqui. Pronto. Ok, deixa as coisas acontecendo. Já volto com vocês. Pronto, pessoal. Arrumei um jeito, tá? Aqui na sede eu consigo comprar tecnologias. E a ideia é que esse cara compre as tecnologias de mim. Por exemplo, tecnologia de áudio ele pode comprar de mim. Assim eu posso passar simplesmente as fábricas pra ele. Daí ele cuida das fábricas, compra a tecnologia de mim e tudo vai lá, né? Então vamos fazer isso. Deixa eu só olhar aqui rapidinho. O que que nós temos aqui que tá sendo, que tá terminando? Ops. Isso aqui, por exemplo, isso aqui a gente falta 8 meses. Tá bom, ok. Vou esperar na real. Eu vou esperar na real, então, que essas coisas terminem, tá? Por exemplo, isso aqui falta pouco tempo, tá vendo? Cada vez que uma tecnologia terminar, galera, a gente vai vender a tecnologia e deixa o cara se virar com as devidas produções lá. Por exemplo, isso aqui falta 5 anos, gráfico 3D e tal, isso aqui demora muito, né? Isso aqui realmente, se eu pudesse dar essa empresa pro outro cara lá, eu daria, né? Mas tá no início da pesquisa aqui, é melhor a gente pesquisar. Você... Isso aqui é uma fábrica, tá vendo? Então essa fábrica aqui depois, assim que possível, a gente passa essa fábrica para o Wacatec. Aqui também a tecnologia de processamento, falta 3 anos, alguns meses aqui, então demora um tempo. Essa aqui falta 14 meses, ou seja, né, a gente vai ter que ter uma certa paciência, mas arrumei um jeito de passar a tecnologia e as fábricas, tudo para o Wacatec, que era o meu objetivo, né? Olha só, pessoal, acabamos de pesquisar aqui, ó, tecnologia de edição de som, tá vendo? Deixa eu achar ela rapidinho. Onde será que ela tá? Será que é isso aqui? Aparentemente não. Isso aqui? Isso aqui é a fábrica. Isso aqui. Pronto. Isso aqui. Isso aqui é edição de som. Tá vendo? Edição de som. O cara... eu só tenho um concorrente aqui, que é o Per OS, que tá com tecnologia 53. Tá vendo? É o cara que tá concorrendo aqui. Legal. Então, eu não posso transformar... Passar essa fábrica pro meu amigo lá. Mas, contudo, eu posso vender essa tecnologia. Como que eu vou fazer isso? Bom... Vamos forçar que isso aconteça, na real. Eu quero... Acho que é aqui mesmo. Cara, eu nunca vou lembrar o nome do lugar que é a sede, né? Esse CEO aqui, eu quero que ele adquira tecnologia, no caso, tecnologia de áudio. Ele é áudio? Foi o que a gente acabou de pesquisar? Não, edição de som. Tá, vamos achar aqui tecnologia de edição de som. Aqui, pronto. Edição de som, tá vendo? 72%. Vamos comprar, pode ser por 5 milhões mesmo. Poderia vender até mais barato, né? Acho que eu não me importo. Tá, compra aí. Tá, aceitei. Pronto. E adquire outra tecnologia aqui, que seria de áudio nesse caso. Né? Oferta aí. Eu aceito também. Perfeito. Fizemos grana com tecnologia, certo? E agora... Salvo engano, esse cara, ele consegue já produzir, deixa eu até olhar aqui, só pra ter certeza, mas software de áudio, o que precisa é isso, certo? Deixa eu ver aqui rapidinho, guia de software, software de áudio, tecnologia musical, tecnologia de áudio, editor de som precisa de tecnologia de edição e tecnologia de áudio, que é o que ele tem, né?
a gente não tem tecnologia musical. Na real, a gente tem também 108, tá vendo? Deixa eu ver se você consegue comprar nossa tecnologia musical. Faz uma oferta aí. 4 milhões só? Você não tem mais do que isso, né? Seu problema. Tá, eu vou fazer o seguinte, você vai se endividar um pouquinho. Até que ela... Eu não quero que ela emita ações, eu quero que ela emita um título. Bem, emite aí. E agora você vai comprar isso de mim. Gráfico, tecnologia musical. Exato. 7 milhões, cara. 7 é muito. É tudo bem, né? Você tá falando que vale, vale. Deve valer, não sei. E agora eu vou vender a fábrica. E a fábrica, isso aqui é um Moose Composer. Isso é minha fábrica de software, certo? Então aqui é essa fábrica aqui que eu consigo transferir. Cara, eu não consigo transferir fábrica de software. Tá zoando. Tá zoando. Tá aqui na real, Moose Composer. Tá, você eu conseguiria transferir. Você não pode transferir essa fábrica, pois está produzindo um package de software para uma fábrica que só pode fazer versões para contar de software que seja desenvolvido pela mesma empresa. Interessante. Tá, mas eu poderia ainda vender essa empresa. Deixa eu ver como é que eu vou resolver isso, galera, um segundo. Tá, pessoal, o que eu vou fazer aqui é o seguinte. Eu vou parar esses lugares aqui, ó. Finaliza isso aqui, tá? Pode parar. Não quero esses caras aqui mais. Eu não quero aumentar o salário. Eu quero que vocês saiam, na real. Nenhum. Vamos fechar esses departamentos aqui. Exato. Nenhum. Vamos fechar esses departamentos. Eu vou esperar isso aqui terminar e daí a gente vende a mesma coisa. Deixa eu ver isso aqui. Aqui tá ok por enquanto. Essas fábricas por enquanto eu vou deixar aí. Mas mesmo as fábricas eu gostaria de vender também, né? Só que acho que dá pra segurar um pouquinho. Depois a gente fazer uma grana, né? Tá ok. Acho que tá ok. A gente pode fazer isso e deixar o Akatek se virar pra lá. Ela que lide com vender esses produtos e tudo mais. A gente não quer fazer isso. Não é a nossa missão fazer isso aqui. Não é a nossa missão. Então, por enquanto, a gente tá tranquilo. Nosso lucro aqui foi absurdo agora. Foi absurdo. Né? Inclusive, eu poderia emitir novos títulos, comprar novas coisas aqui e tal. Não sei se vale a pena. Deixa eu ver, aqui não tem nada no mercado. Wakamart até tem. Não sei se eu quero comprar alguma coisa da Wakamart. A gente tá meio caro. Não vejo grandes oportunidades aqui. Porque eu sinceramente acho que essas empresas aqui elas vão valer menos. Essa é a seguradora, né? E essa é a empresa de banco. Eu acho que elas vão valer menos. Então eu vou dar uma segurada. Quer saber? Na verdade, com esse caixa aí, o que eu vou fazer é comprar esse título aqui, ó. Compre esse título aqui que a gente vai ganhar uma grana da própria Wakatek que investiu, que gerou esse título aqui. Pessoal, mais uma pesquisa, ó. Backup, tá vendo? Deixa eu ver aqui como é que tá a situação, né? Porque talvez... Ah, a Wakatek consegue comprar, sim. Você vem pra cá, vamos adquirir tecnologias de outras empresas. Cadê a de backup? Research, utilidade, compacta, entrada de SCO. Tecnologia de backup aqui, ó. 35, tá vendo? Então vai me pagar 2 milhões aqui por essa tecnologia. Eu acho que tá ok, né? Cara, tem muita gente aqui. Tecnologia de backup, compra aí de mim. 2 milhões eu aceito. Tá? E o que eu vou fazer é simplesmente parar de fazer essa pesquisa de backup agora. Deixa eu achar ela rapidinho. Não é essa. Não é essa. Aqui, pronto. Essas aqui, tá vendo, galera? Então, simplesmente vou habilitar pra nenhum aqui. Pronto. Aqui diminui meu custo operacional. Eu não quero lucrar com isso aqui. Eu tenho 14 milhões. Deixa eu ver se tem alguma coisa que dá pra gente investir. De novo, pessoal, tecnologia agora, engine de animação, tá? Vou vender isso aqui. E tecnologias, engine de animação da Waka, mais 2 milhões. Oferta aí, vendendo, tá ótimo. E vamos lá parar isso aqui. Deixa eu só achar onde ela está. Não é aqui, não é aqui. Pronto, aqui. Vamos todo mundo para nenhum aqui rapidinho. Nenhum. Nenhum. Nenhum, perfeito. Deixa as coisas continuarem. Opa, estamos em recessão, isso é muito bom. Pera, um monte de coisa. Engine de animação, tecnologia musical.
Vou achar essas coisas, galera. Cadê isso? Cadê? Acho que foi aqui. Tecnologia musical, tecnologia de áudio já de cara, tá vendo? Então, essa empresa aqui a gente já pode demolir e vender essas empresas. Peraí, antes, vamos vender essas coisas lá pra Waka. Vamos lá, foi tecnologia musical. Outras coisas, tecnologia de áudio. Cadê tecnologia musical? Aqui, pronto. 134, você quer ir lá? Você tá com 108, você quer ir pra lá? Então não tem mais grana? Uns 2 milhões, né? Perfeito, ok. Musical, tecnologia de áudio. Ok. Tecnologia de áudio. Vende aí. Ok. Cara, foram duas vezes tecnologia de áudio? What the hell? Foi exatamente isso. Não faz nem sentido, mas foi exatamente isso. Ah, não tem mais nada que ela possa comprar da gente, ó. Provavelmente a IA fez caquinha, né? Abriu a mesma coisa. Tá, esse cara aqui então a gente vende e demole. Perfeito. Vamos ver se tem mais alguma outra coisa aqui que a gente possa fazer o mesmo esquema, galera. Vamos composer. Acho que isso aqui a gente pode. De fato, parar de produzir isso aqui. Provavelmente um jeito de parar. Eu posso. Cara, eu vou transformar mais que tudo em nenhum, rapidinho. A gente pode transferir isso aqui já para o Akatec. Vamos fazer isso. O Akatec está precisando um pouquinho de grana, então vamos fazer o seguinte. Ações financeiras. Quero que o Akatec emita ações para a empresa controladora. Gostaria que você fosse mais barato. Emite aí. Emite uma boa porcentagem. Emite aí. 12%, vai diluir a galera, né? O que é mais diluído sou eu, tá, galera? No final do dia, então. Tá ok. A gente pagou 10 milhões aqui por 1,25%. Não sei nem se vale a pena, mas tudo bem. Porque a Wakatec, ela precisa de grana, né? Então, tá ok. Faço isso aí por enquanto, beleza. Deixa eu aqui nas outras fábricas. Você tecnologia de áudio aqui também. Esse cara aqui eu posso demolir e vender. Demolir, empresa, vender as terras. Perfeito. Deixa eu ver aqui. Você, por enquanto, tá tranquilo. Tranquilo. Editor de som. Isso aqui também a gente pode fazer a mesma coisa. Vai ficar sem receita, né? Porque não é o ideal, mas tá bom. Vou matar, não. Vamos vender isso aqui também para o Akatec. Nenhum. Isso aqui, transferir firma para o Akatec. Perfeito. Okay. Vendido com sucesso. Vamos ver se tem mais alguma coisa aqui. Acho que por enquanto não, pessoal. É isso. Let's go. Ok, pessoal. O momento que eu tava esperando chegou. O que que tá rolando, galera? Recessão aqui. Aqui tá em expansão, aqui tá em estático. O que significa que vai começar a entrar em recessão também. E o que acontece quando entra em recessão? Os bancos sofrem pra um caramba. Então o que que nós vamos fazer? Começar a comprar banco. É basicamente isso. Agora é o momento da gente comprar o banco, tá, galera? Repara, ó, 6.85. Eu não sei exatamente qual vai ser o bom preço de comprar aqui, até porque tem outros lugares que ainda não estão em recessão. Aqui tá estático e aqui tá em expansão, tá vendo? Mas talvez 6 seja um bom momento de entrar nessas empresas aqui. Se bater em 6 de novo, a gente vai comprar, tá? Aqui, galera, 6.85, tá vendo? Vamos comprar. Hã? Subiu de 605 para 758. Tá bom, ok. Beleza, mas minha média. Minha média de compra ali é quanto? Da Rap. 721 não faz sentido. Eu comprei abaixo, não faz sentido. Mas tudo bem, let's go. Pessoal, P&D de desenho. Tá pronto, tá vendo? Então vamos fazer isso. Vamos comprar, vender aqui o P&D de desenho 2D para eles. 2 milhões e 400. É porque você só tem isso? Não. Vende aí. Perfeito. Vamos ver onde estava essa firma que estava pesquisando isso. Deixa eu ver. Aqui não era.
Não era, que não era. Aqui, pronto. Não tudo pra nenhum aqui, diminui nosso custo operacional. Rapidinho. Perfeito, ok. Perfeito, né? Let's go. Galera, 6,85 de novo. Vamos comprar de novo, tá vendo? Mas subiu 6,85 para 155, não faz sentido. Média foi de 7,20 de novo, mas tudo bem, né? A gente comprou já 10%, ok? Repara que ela tá oscilando bem. De novo, o único lugar que tá em recessão é aqui. Aqui tá estático. Aqui continua em expansão esse mercado. Então vamos começar a comprar esse banco aqui, mais ou menos nesse preço aqui. Vamos ver o que que dá. O negócio tava ficando feio aqui, galera, mas a gente recebeu um pouquinho de dividendo, tá vendo? O Akamart paga dividendo, 0,13 por ação. Isso aqui salvou nosso momento aqui, porque a gente tava com pouquíssima grana. Aí o Akamart foi lá, pagou uma certa quantidade de dividendo. E por isso a gente vai conseguir se manter aqui por mais um ano. Legal, valeu Akamart, tamo junto. Pessoal, entramos em depressão aqui também. E o preço da Happy, ela tá flertando ali com 5 toda hora, tá vendo? O que, que eu vou fazer, pessoal? Eu vou começar a vender meus títulos. Eu tenho alguns títulos marcados aqui, que são títulos que valem muita grana, tá? A gente vai fazer isso. Eu vou vender primeiramente o do Akamart. Eu quero vender todo ele aqui de 10.500. Vamos vender isso aqui. Perfeito. Por quê? Porque eu quero ter um dinheiro em mãos aqui pra gente começar a comprar novamente, né? A Happy Resolution aqui. Deixa eu pegar mais 5% dela por 7 milhões. Acho que é esse token, perfeito. E se flertar com 5 dólares aqui de novo, eu vou comprar mais um pouco de novo. Novamente a 6,34. Vou aqui no mercado de títulos. Eu tenho alguns títulos aqui ainda da Wacatec, por exemplo. Me dá uma bela grana, 9,21%. Cara, 9,21% não dá pra soltar, não. É muita grana. Quer saber? Wacamart, você que não tá fazendo nada, compra esses títulos aqui, vai. Não tá fazendo nada com essa grana aí, mano. Poxa, então pelo menos você compra esses títulos. E compra o seu título aí também, vai. O Akamart comprou de volta, tá beleza, perfeito. Então você pelo menos recompra esses títulos aí, tranquilo. Eu vou vender esses títulos e vou entregar para o Akamart. Vamos vender isso aqui. E o Akamart seria interessante comprar. Compre isso aí, beleza. E agora, galera, o que eu vou fazer? Eu vou de novo, né, 6,34, eu quero comprar de novo isso aqui. Mais 7 milhões. Mais 5%. Vale a pena. Acho que vale a pena. Assim que acabar a depressão, os bancos explodem de ganhar grana. Então, vale a pena. De novo, pessoal. De novo, olha só. 6,08, tá vendo? Meu Deus. É, eu considero uma oportunidade. Pode ser que dê errado, mas vamos lá. Vamos aqui de novo. Eu quero vender toda essa parte aqui desse título. Vende isso aí. Thank you. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui que a gente possa vender. A gente pode vender esses títulos aqui. Ele é nosso? Ah, eu vendi com a Akamart sem querer. Eu quero vender esses títulos aqui. E daí eu quero comprar com você. Bem como eu gostaria que você tivesse esse título aqui. Eu vou vender isso aqui também. Tá? E daí você compra. Aí pelo menos você gasta o seu caixa aí com alguma coisa útil. Tem o meu título aqui ainda que vale 5,5% ao mês, que é um belo título. Porque eventualmente a gente compra ele de volta. Vamos comprar aqui mais 5% da empresa. Legal, temos 25% já de entrada do banco. Vamos ver se continuar caindo, eu vou continuar comprando. Pessoal, de novo, 5,56, tá vendo? O que eu vou fazer? Eu vou comprar mais 5% dela. E agora eu vou dar uma segurada, porque eu preciso de caixa também pra passar essa... Eu até gostaria de comprar mais, tá? Eu gostaria de controlar essa empresa agora, seria maravilhoso. Só que a gente não tem... A gente não é robusto o suficiente pra fazer isso. E eu estou preocupado também que a nossa... A Wacatec, de alguma forma, ela não tá dando tanto lucro assim mais, tá vendo? Na real, ela tá dando até prejuízo. Não sei exatamente porquê, mas ela está dando prejuízo, que é bem ruim. Talvez a nossa subsidiária vá à falência. Seria bem ruim isso, tá? Eu tenho a impressão que ela está queimando caixa. Não, ela está fazendo grana. O queimando? Não, está queimando. Definitivamente está queimando.
definitivamente está fazendo. O Akamart, ele está fazendo grana. A gente está queimando também, né? A gente sabe disso. A gente está pagando os juros ali do nosso empréstimo. Mas a Akatech, acho que está controlado, na real. O Akamart definitivamente está fazendo dinheiro. Aquilo ali também. Ok. Daqui a pouco a recessão vai passar. Nossa, 5.33. Meu Deus. Uma baita oportunidade. O valor de mercado era de 120 milhões. Tô com vontade de emitir ações pra comprar ela. Só que o nosso preço também não tá dos melhores. 17%. Deixa eu ver aqui ações financeiras. Nós fôssemos emitir ações para o público. Vamos ver quanto de grana que eu conseguiria levantar aqui emitindo a 10%. Não quero emitir 10%, por isso aí só. É muito pouco. Deixa eu ver o que dá pra fazer, galera, um segundo. Galera, eu vou encerrar esse episódio, tá? A gente já tá aqui em 96, eu tô com um prejuízo operacional grande, fazendo quase 1 bilhão aí. Já nesse ano, 1 bilhão negativo. Isso me preocupa um pouco, talvez a gente não tenha caixa suficiente pra queimar, tá bom? Eu posso fazer minhas subsidiárias pagarem um dividendo extraordinário, só pra gente dar uma segurada na recessão. Nós compramos ali 30% da Happy Resolution. Nosso preço médio tá em 6.65. Eu sinceramente acho que ela vai valer muito mais do que isso. Ela tem caixa para queimar, para conseguir aguentar essa recessão. Tá em 123 milhões o caixa dela, tá vendo? Apesar do prejuízo operacional, ela tá tendo, ela tem bastante caixa para queimar, então a gente tá tranquilo em relação a isso. Agora, o único problema é, será que a Waka Hold tem caixa pra queimar, pra aguentar essa recessão? I don't know! Talvez eu tenha comprado coisas demais da Happy Resolution. Vou ficar por aqui, espero que tenham gostado, mais coisas comigo, aquele abraço do Waka e até o próximo episódio. Tchau, tchau.